3 e hoje a gente vai jogar Roblox e a gente tá aqui no Animal Simulador. Tá daqui até lá, aqui que foi embora. Então, gente, não sei que música é essa. Eu vou fazer tipo um tour por aqui. Eu quero saber que som é esse. Eu fui explorar o mundo por aqui com o coelho, porque esse coelho aqui eu gostei muito. Me explica que música é essa. Vamos começar daqui com pula-pula, que é pra pular. Morto! Eu já tô. Tá bem. Meu pai do céu. Onde eu tô? Eu fui perder. Perdi. Meu pai. Perdi. Eu não sei onde eu tô. Onde eu tô? Gente! E esse daqui é o acampamento que eu não sei nem onde eu tô. Meu pai do céu. Me levou até na Rússia daqui. E aqui é cenoura, cenourinha. Que delícia. Escolhe o quê? Quero cenoura. Cenoura. Delícia. Eu quero comer. Pra saber onde eu tô. Acho que eu fui lá na Rússia. Bem, gente, isso aqui é tipo um acampamento, então já fica de dia. Eu acho melhor eu ir pra outro lugar aqui. Tem um monte de bicho aqui. Eu roubei essa cenoura, moço. Tio, eu roubei essa cenoura, tio. Tio, eu roubei essa cenoura. Eu roubei essa cenoura. Tu, roubei essa cenoura. Essa cenoura, tio. Essa cenoura, tio. Tio, essa cenoura. Meu pai. Será que eu tô no meu lugar certo? Ah, tá. Tá ok. Tio, sua cenoura! Sua cenoura! Watch it! Pai do céu. Ai. Baixa.
Ai. Ai, meu pai, só. Vou passar por aqui. Não posso desligar só, não. Desliga a música. Ai, alívio. Oi, gato. Continuando. Travou aqui porque tá travando. Continuando. É com ele. Continuando agora, aqui é o balanço e a gente se balança. Aqui é a área de treinamento ali, ó. Ok, mãe? Mãe de uma pessoa aqui. Okay. E outro server, né? Aqui é a área de treinamento. Área de treinamento. Tô treinando. Tô treinando, tá aparecendo, mas tô treinando. Tô treinando. Olha meu treinamento. Tô treinando, peraí. Tô agora tô treinando. A treinadura da treinadura. Treinei, treinei. Pronto, acabou. Aí. Vou dançar, tá? A dança não, isso aqui é não. O canal, mano. Cadê minha dança? Olha aqui, com ele chique, dançando e andando aqui. Continuando, eu vou aqui, entrar pra dentro aqui. Ah, se você quiser jogar esse jogo, o nome dele é Animal Simulador. E se você jogar Roblox, então você vai baixar, tá? Tem uma escada ali. Nem nunca vi essa escada, gente. Então, essa era de dança. Essa área de DJ e essa aqui, tipo uma, como se fosse um bar na fazenda. Meu pai! Ai, que bonito, nem percebi esse quadro aqui. De todos os animais aqui. Todo mundo, né? Mas tudo bem. Meu pai não consegue nem subir uma escada. Mas aqui não tem nada, não. Só tem lugar pra, sei lá. Ui! Tuti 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 pana tuti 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 pana tuti tuti. Eu dançando como uma doida. Não sei porquê. Ai, que eu tô me coto. Tchunha, porque amor. Tchunha, no, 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 no. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Então, tá. E tchau.